Olá, seja bem-vindo ao F1. Aqui eu falo das notícias, frases, rádios e melhores momentos da Fórmula 1 da maneira mais bem-humorada possível. Então, caso goste do vídeo, se inscreva no canal para não perder as novidades quase diárias nesse canal. GP da França, volta 17, e Leclerc liderava a prova quando bateu sozinho na curva 11. O piloto liderava uma prova fácil, ninguém incomodava ele naquele momento, mas não conseguiu terminar, provavelmente por conta de um problema no carro que o fez perder o controle e logo depois acertar o muro. E no rádio, Leclerc expressou toda a sua revolta e indignação com direito à respiração ofegante e gritos. Are you okay? I got a flat throttle. No! Mas e aí, você ainda acredita na virada da Ferrari nesse campeonato? Comenta aqui embaixo a sua opinião. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o like e de se inscrever no canal para sempre ficar atualizado do que acontece na Fórmula 1. No mais é isso, eu vou ficando por aqui, fique bem também e até uma próxima!